Farms de raids são muito úteis porque com elas você consegue vários tipos de itens, como esmeralda, livros encantados, vários itens de bruxa também, porque essa farm spawna bruxa, né? Porque elas crescem, elas spawnam nas Raids, né? Tem redstone... Pólvora também, é claro que não muita. Mas essa farm aqui dá muito, mas muito item. Ela dá cerca de 1.500 esmeraldas por hora. Ela demora um pouco para ser feita. Não é uma farm tão simples de ser feita. Mas depois que você faz ela, é uma das melhores coisas do mundo. A gente usa aqui um matador de tridentes para matar é, todos os mobs que spawnam nas raids. Então ela é muito, mais muito rápida mesmo. Vamos ver aqui, ó. Vai spawnar uma raid exatamente agora. Mesmo com esse grandão ali, olha lá, ó. Ele vai matar o grandão ali embaixo. E todo o XP pode ser retirado só ficando perto, a Desse vidro aqui, você vai pegar todo o XP que tá ali dentro, ok? Bom, essa farm aqui ela é conectada, é claro, com uma torre de Pillager que fica exatamente aqui embaixo. Dentro dessa torre a gente tem um matador. De Pillager. Que assim que spawna o Pillager aqui em cima, ele vai jogar ele aqui embaixo. Vai matar esse Pillager e vai te dar o efeito de Bad owen Que você pega quando você fica exatamente nessa plataforma aqui. Além disso, essa farm ela é econômica. Porque você poderia usar muito mais funis. Mas ao invés disso, a gente tem um sistema aqui ó. Que joga todos os itens do liberador lá embaixo. No nosso sistema de armazenamento, aqui ó, os mobs já estão sendo mortos, os itens já estão sendo jogados, inclusive uma esmeralda, né? raposas Raposas bonitinhas e dormindo também. Os itens vão cair aqui nesses baús, onde você pode colecionar vários e vários itens. Cara, essa farm realmente é muito boa. Olha só: pó de pedra luminosa, redstone, esmeralda, flecha, é, olho de aranha para fazer. Poção, garrafa de vidro, vários itens de ferro que você pode esquentar e fazer pepitas de ferro caso você não tenha no seu mundo. Enfim, essa farm realmente ela vale muito a pena de ser feita. E outra coisa também que é muito legal dela é que além dela ser feita aqui no alto, então não spawna nenhum mob aqui embaixo ela é também protegida contra gelo. Então tem um sisteminha aqui que faz com que mesmo se você fizer em um bioma onde tem gelo, a água ela não vai virar gelo, tá? E isso é muito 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 útil, porque você pode virar várias e várias noites aqui e essa farm vai estar tá funcionando sem quebrar e ainda se você estiver usando uma espada com pilhagem, você pode aumentar muito mais a quantidade de itens, porque a pilhagem ela, ela é afetada quando mata os mobs através do tridente. Maravilha! Agora que eu já te convenci a fazer essa farm aqui, porque ela é muito boa, vamos para a quantidade de itens que a gente vai necessitar para fazer essa mega farm de Pillager. E antes de mostrar os itens que a gente vai precisar para fazer essa maravilha. Um aviso muito importante, essa farm não foi criada por mim, ela foi criada por um gringo chamado Silent Whisper. O canal dele vai estar tá aqui na descrição. Então, se você sabe inglês, dá uma olhada lá, dá uma moral pro cara também, porque ele é o criador dessa belezura aqui. Vamos lá pros itens. Nós vamos precisar de cerca de 10 packs, na verdade, 12 packs, desculpa, de blocos de construção. Pode ser qualquer bloco de construção que você quiser. Aqui a gente vai usar o concreto laranja. Vamos precisar também de 9 packs. Packs de folhas, pode ser qualquer tipo de folha de carvalho, carvalho escuro, de abeto, qualquer tipo de folha tem que ser folha, não pode ser outro, outro bloco, ok? E também três packs de andaime, tem que ser andaime, não pode ser também nenhum outro bloco, ok? Vamos precisar de cerca de 52 placas, o que dá três packs de placa mais quatro, pode ser de qualquer tipo de madeira, é, um pack de vidro já vai ser suficiente, tem que ser vidro, ok? Eu recomendo 10 tridentes, 5 para a câmera de baixo e 5 para a câmera de cima, que mata os mobs mais rápido. Cerca de 6 barcos, pode ser qualquer tipo de barco. 5 é, packs de fio, se você estiver fazendo assim como a gente fez em um lugar é, que dá neve, você vai precisar de 10 packs de fio, ok? 12 funis, uma redstone, dois carrinhos... Com funis, oito pistões, duas alavancas, um repetidor, nove liberadores, uma escada, pode ser qualquer tipo de escada, dois baldes com água, quatro trilhos, um pack de laje, um aldeão. Uma cama e cerca de oito baús, tá? Lembrando que esse tutorial aqui não vai te ensinar a fazer um sistema de armazenamento de itens, porque esse é pessoal e cada um pode desenvolver o seu de acordo com as suas necessidades. Então, vamos lá para o tutorial. Bom, a primeira coisa para a gente construir a nossa farm de pillager é encontrar uma torre dos saqueadores, né? Ou mais conhecida como torre dos Pillagers. Para você que nunca visitou uma, bom, é muito fácil de você dominar. É só entrar nelas aqui por baixo e aqui por cima e matar o pillager que tiver aqui em cima. Então a gente vai matar esse aqui. Maravilha. Aqui vai ter um, sempre tem alguma coisinha nesse baú e depois a gente realmente vai começar a fazer a nossa farm. A primeira coisa que a gente vai fazer é o seguinte: você pode retirar aqui, ó. Todos esses blocos aqui, todas essas cercas, inclusive essas paredes aqui também que estão em volta. Maravilha! Depois que você limpou o último andar da torre, só precisa de limpar o último andar, tá? Não precisa ficar preocupado com os outros andares, porque a gente não vai utilizar eles tanto aqui nessa versão, ok? Então você vai fazer o seguinte: você vai pegar aqui o seu painel de vidro tingido, você vai vir aqui, ó, no segundo bloco e vai colocar o painel aqui ó na parte interna inteira por que, que a gente tá fazendo isso porque para a gente criar esse primeiro setor aqui que é justamente o setor onde mata os pillagers a gente tem que achar aonde eles spawn tá em cada uma dessas estruturas aqui ó aqui tem o último andar que tem o segundo andar e o primeiro andar tem um ponto de spawn de pillager então, Pra gente fazer o nosso matador de pillager, a gente tem que descobrir exatamente qual que é o bloco que eles spawnam antes de continuar, ok? Então aqui na parte de dentro a gente pode preencher aqui ó, com o vidro, o painel de vidro, né? Maravilha! E depois que tiver tudo preenchido, você vai pegar o seu bloco de concreto ou qualquer outro bloco aí de construção e vai fechar isso aqui. Por que, que você está fazendo isso? Porque os pillagers só spawnam quando está escuro, tá? Então a gente vai fechar isso aqui. E depois que você tiver fechado 100%, ó, você vai notar que aqui vai ficar extremamente escuro, né? Então, agora a gente vai, ó. Pera aí. A gente vai distanciar até 30 blocos de distância, que é a quantidade mínima necessária para o pillager spawnar. E vamos esperar um pouquinho. Para ele spawnar lá dentro. Enquanto isso, a gente pode aqui pegar o nosso mapa localizador. Caso você não saiba fazer um mapa localizador, é só fazer um mapa normal e colocar a bússola nele em uma bigorna. E aí sim você vai fazer um mapa localizador. Lembrando que para esse tutorial funcionar 100% precisa ser ele. Não pode ser o um mapa normal. Porque senão não vai dar certo, ok? Esse processo pode demorar um pouco, então você tem que ter bastante paciência, tá? Vamos ver então. Se ele já spawnou aqui dentro e maravilha, eles spawnaram aqui ó. Agora você pode é, abrir um pouco aqui para você começar a trabalhar. Pode deixar o mapa localizador vazio aqui na mão, igual a gente fez. E agora a gente pode retirar todo esse vidro aqui. Menos, é claro, o vidro aonde eles estão, né? Então eles estão exatamente nesse bloco aqui. Então eu não vou retirar esse, esse vidro aqui ó, ok. Porque, senão, além de você não saber aonde eles spawnaram, <laughs> eles vão te atacar de uma vez só. Maravilha! Depois que você limpou toda essa área aqui, você pode pegar a sua espada e matar esses pillagers, porque você não vai precisar mais deles. Pelo menos a princípio. Ah, e quando você tiver com esse efeito aí, ó, que é o Bad Owing, não se esqueça que você não deve chegar perto de uma vila, tá? Porque senão você vai começar um ataque e vai ser. Bem chato. Todos os efeitos removidos, agora a gente pode continuar. Eu vou pegar o mapa localizador, vou chegar bem aqui no meio. Pode ser aqui embaixo mesmo. E vou ativar esse mapa. Maravilha, a gente tá com uma setinha ali, ó. A setinha está para o lado direito. E é por isso que a gente precisa do mapa localizador. Porque é só com ele que a gente consegue ver a setinha, ok? Então eu vou fazer, você vai fazer o seguinte: você vai mirar a setinha para o norte. Você tá vendo que a setinha está mirada para frente, ok? Aqui, ó, ela vai estar tá para o sul, porque ela vai estar tá para trás, né? Então tá. Então eu vou ir aqui. Eu vou virar para o sul, OK? E no lado esquerdo é onde esses mobs spawnam. Então eles spawnam nesse bloco exatamente aqui, ó, no sul, OK? No lado esquerdo, certo? É aonde eles Vão spawnar é o bloco de spawn deles, ok? Então, a partir do momento que você conseguiu definir esse bloco de spawn, você pode retirar os painéis de vidro porque a gente não precisa mais. E agora a gente vai para a segunda etapa desse tutorial, ok? Bom, vamos pegar aqui os nossos vidros que agora a gente vai utilizar muito eles e desse lado de cá, ó, vou pegar o mapa aqui. Virado para o norte, você vai abrir um, dois, três, quatro, ok? Quatro blocos aqui. Aqui a gente pode fechar, vou até usar o mesmo bloco para ficar bonitinho aqui, ok? E aqui vai ser o matadouro que a gente vai construir, que vai, logicamente, acabar com a vida dos nossos pillagers, Ok. Bom, aqui em cima você vai pegar o seu vidro, sim, tem que ser o vidro agora, por isso que essa farm utiliza muito vidro. Você vai colocar um vidro aqui, você pode fazer ao redor aqui de toda a, a... o matadouro, com exceção desse bloco aqui, ok? Então vamos passar aqui, podemos subir dois de altura. Nesse bloco aqui a gente vai colocar um bloco apenas aqui em cima, e aqui atrás a gente vai fechar. Por que isso, tio? Bom... Porque assim que o Pillager spawnar aqui, vai ter esse bloco e vai empurrar ele para fora e ele vai cair exatamente aqui, ok? A gente pode abrir aqui embaixo e aqui embaixo, exatamente aqui, é onde vai ficar onde a gente vai fazer o nosso matadouro, ok? Agora você vai colocar um bloco de folha aqui em cima e vai colocar ó, blocos normais aqui embaixo, ok? Você vai colocar um trilho aqui, outro aqui e outro aqui no meio. Pode quebrar os dois. E em cima desse trilho que sobrou, vai colocar um carrinho com funil e pode quebrar esse trilho aqui de baixo. Tem que ser bem na pontinha assim, ó. Tá vendo? que senão você vai destruir o carrinho igual eu fiz. Agora você vem aqui embaixo, pode empurrar esse carrinho até entrar naquele bloco e pode colocar a folha aqui ao, re ao redor. Se você não conseguir colocar a folha, é só empurrar mais um pouquinho que daqui a pouco ele cabe. E agora você pode aqui, ó, pegar o seu bloco de construção e preencher assim em volta, OK? Bom, agora você vai fazer o matadouro, né, que vai realmente acabar com a vida dos pillagers e você vai fazer o seguinte, você vai colocar um pistão mirado para cá, outro pistão mirado para cá outro pistão assim e outro pistão assim. Você vê que nenhum pistão quando fica aberto entra em contato com o outro, né? Ó, vai ficar esse modelo exatamente aqui, só para você ter certeza absoluta que tá tudo sendo feito certinho. Maravilha, agora você vai colocar um liberador assim, outro liberador assim, outro assim e outro assim. Espera aí, outro mirado aqui. O OK. Vamos pegar o observador. Vou colocar mirado naquele ejetor ali. Mirado nesse liberador, desculpa. Nesse também e nesse também. Exatamente assim, ok? E agora os espaços em branco você pode preencher com bloco de construção. E aqui você pode fechar completamente, ó. Exatamente assim, ok? Bom, então tá quase pronto o nosso matador. Agora a gente vai vir aqui na parte de cima. A gente pode fechar isso aqui. Ok. Maravilha. Vamos pegar a nossa laje. E vamos colocar em todos os outros blocos que sobraram aqui. E por que isso? Para evitar que nasça qualquer mob aqui dentro. Lembrando que você não pode colocar tocha. Isso aqui tem que estar tá extremamente escuro. Pode até colocar em cima do vidro aqui, porque Bedrock é muito bugado. A gente sabe que, bom, pode dar algum bug. Maravilha. E para evitar, ó, de, de dar algum bug aqui, você pode subir um com vidro e colocar a laje só desse lado aqui. Só pra evitar de dar algum bug com os pillagers que spawnarem exatamente aqui, ok? Maravilha, agora sim a gente finalizou aqui na parte de cima, vamos sair aqui, colocar um, uma laje ali e fechar aqui, e agora aqui na parte de baixo a gente pode pegar os nossos tridentes e a nossa alavanca, vamos quebrar um bloco desse aqui, pera aí, maravilha, ó. Vou quebrar o de cima também a gente chegar. E agora a gente vai mirar bem aqui no meio e vai jogar quantos tridentes você quiser. Eu recomendei 10, então você vai jogar 5 aqui, né? E 5 lá em cima. Mas você pode colocar mais se você quiser, ok? Bom, agora aqui você pode fechar. Você vai pegar a sua alavanca. Vai mirar nesse liberador aqui. Vai colocá-la ali. Vai ativar. Maravilha, vai dar esse barulhinho. E agora você vai ativar novamente e pronto, vai estar tá funcionando. Quer ter certeza que vai estar tá funcionando? É simples. Ah, a gente não pode quebrar esse bloco aqui. Espera aí. É só você vir aqui de cima e ela tem que estar tá girando ali e dando esse barulho, ok? Bom, maravilha, vamos deixar aqui desativado. E uma coisa muito importante de ressaltar é: se você está jogando um servidor junto com seus amigos. Quem jogou o tridente é a pessoa que vai ficar com o bad omen assim que o pillager que tem o estandarte morrer, tá? Então isso é muito importante, porque às vezes você quer usar a farm também, essa pessoa ela tem que estar tá junta, tá? Se ela não estiver junta com você, ela estiver em uma vila lá longe, por exemplo, e um amigo tiver que carregar a farm e matar um pillager, <laughs> vai começar uma raid. Lá na, outra farm, lá na outra vila longe, tá? Então, isso é muito importante de prestar atenção. Antes a gente acabar aqui na parte de baixo, a gente vai vir aqui, ó, nesse andar e vamos preencher completamente com folhas aqui, ok? Aqui, se você quiser, ao invés de colocar folha, você pode preencher assim, fica um pouco mais bonito. Essa farm é, é um pouco complicada de deixar ela totalmente... Bonitinha, principalmente a parte de cima que a gente vai fazer, mas a gente tenta, né? Bom, a gente tá usando folha aqui para não spawnar nenhum Pillager aqui, é, tanto aqui fora quanto ali em cima. A gente vai fazer a mesma coisa. E a folha é um dos únicos blocos que o Pillager não spawna em cima, e é por isso que nesse tutorial, quando eu falar que é para usar folha, é para usar folha, e quando eu falar que é para usar, o andaime é para usar o andaime, não pode usar outro bloco. Já vou deixar isso muito bem claro que é para você é, não usar outro bloco aí. Depois falar que a farm não tá funcionando porque você usou outro bloco, ok? Aqui na parte de cima você também pode colocar tudo folha, maravilha, vai ficar esse negócio aqui meio esquisito. E agora aqui no meio você pode quebrar um bloco e você vai colocar o nosso andaime exatamente aqui no meio certo bom antes a gente começar a construir a próxima etapa a gente vai fazer um teste para ver se está funcionando a gente vai se distanciar aqui um pouco para esperar e ver se vai realmente spawnar ali e vai cair dentro da nossa câmera tá esse teste é muito importante porque se você fizer a câmera errada depois você vai ter que voltar e arrumar ela então é bom a gente garantir que está tudo certinho desde agora Maravilha, vamos verificar aqui se spawnou realmente e caiu lá. Ó, spawnou lá, já tá certinho. E agora a gente pode ativar a nossa alavanca aqui embaixo para matar eles. Ó, vai dar esse barulho aí, ó. Maravilha, morreram. Olha lá, estão morrendo ali. Eu não recomendo que ela fique ativada. Daqui a pouco os itens vão vir para cá, OK? Eventualmente eles vão vir para cá. Eu não recomendo que ela fique ativada porque você pode construir a farm e ficar com o efeito assim mesmo, isso é muito chato. Agora, vocês vão vir exatamente nesse andar aqui e vão quebrar um bloco de folha e vamos pegar essa coordenada aqui, ó: 84, certo? Então a partir de 84, a gente vai contar mais 26. Então 84 mais 26 dá 110, e a partir disso a gente vai subir os andames até a camada 110, certo? Assim que você chegar na camada 110, 109, 110, né? A gente vai fazer uma pequena plataforma aqui, ó, com o Andaime. E essa plataforma é onde você vai ficar spawnado esperando o Pillager morrer, tá? Então você pode criar uma plataforma aqui em formato de esteira, pode ser uma coisa pequena que você não vai utilizar tanto, você vai ficar aqui esperando. É, o Pillager que tá ali morrer, tá? Porque essa distância? Porque a, a, a distância necessária para o Pillager spawnar e morrer e você receber o efeito de Bad omen, ok? A partir dessa plataforma aqui, a gente tá aqui na camada... Hum, Está na camada 11, então, na verdade, seria um bloco abaixo. Corrigido, camada 110. E a partir dessa camada, a gente vai somar mais 50 para cima, ou seja, camada 160. Isso aqui tem que ficar bastante esperto para você não fazer errado, porque se fizer errado, vai dar dificuldade depois a farm não vai funcionar 100%, tá? E por que essa distância? Bom, a gente vai subir 50 blocos, porque quando a gente estiver lá em cima, não vai spawnar nenhum mob aqui embaixo, nenhum pillage aqui embaixo, para não acontecer da raid acontecer aqui embaixo, OK? Então vamos subir aqui mais 50 blocos até a camada 160. Maravilha! Aqui na camada 160 a gente pode fazer uma pequena plataforma exatamente assim. E agora, lembra daquele mapa localizador que a gente usou? Então, nós vamos necessitar dele, ok? Bom, já até atualizou ali a, a, a parte de cima. Você vai vir aqui embaixo e vai pensar para qual lado você quer que os itens caia, tá? a gente vai fazer um, um sistema daqui a pouco para jogar todos os itens que é, a farm dá lá em cima aqui embaixo para fazer o armazenamento ok bom você vai pegar o seu mapa e vai olhar para qual lado que é tá se é para frente se é para direita se é para o sul tá você pode fazer para frente não, isso, isso assim não tem impacto qual é o lado que você quer fazer ok aqui no caso eu vou fazer mirado para direita então a seta tem que estar tá mirada para direita, OK? Maravilha. Então, como eu tô fazendo para lá, eu vou ir lá em cima agora e a gente vai começar a criar o sistema que vai jogar os itens aqui embaixo. Então eu vou pegar aqui, ó, exatamente o meu mapa, então eu quero que os meus itens caia caiam naquela direção ali. Vou pegar o andaime, vou virar para a direita, vou colocar mais um bloco para cá. E a partir desse bloco eu vou contar mais quatro, um, dois, três, quatro, ok? Certo? Então, quando você puxar quatro tem que estar exatamente para a direção onde você quer que os itens caiam, ok? Então os itens vai cair exatamente ali, ó, certo? Bom, agora você pode puxar alguns blocos aqui para te ajudar, porque provavelmente você não vai estar aí voando, né? Você vai pegar o seu liberador e vai colocar Mirado para cá, exatamente assim, ok? Pode retirar esses blocos aqui. Esse liberador, ele tem que estar tá mirado em uma escada. A escada você vai colocar ela exatamente assim para aí. beleza? Assim de lado, e aqui na frente você pode colocar um bloco de folha, tá? Isso é para quê? Assim que esse liberador ativar, vai jogar o item aqui, vai. É, Alinhar o item e ele vai cair aqui, exatamente reto aqui, ok? Bom, depois a gente faz a parte lá de baixo, definidas onde aonde os itens vão cair. Agora você pode pegar o seu funil, que a gente vai começar a criar o sistema onde a farm realmente vai funcionar, tá? Então vamos pegar o seu funil aqui, vamos colocar um funil mirado ao liberador, vamos colocar outro funil assim. E agora aqui ó a gente pode colocar um funil mirado exatamente naquele outro funil ali real é que a gente vai necessitar para essa farm. Eu vou pegar aqui o bloco de concreto, vou colocar aqui em volta, ok? Não precisa de colocar mais funil aqui, você vai estar tá utilizando é, funil a mais que você não precisa. Agora a gente vai pegar os nossos blocos normais, vamos puxar um para fora e você pode passar aqui ó em volta de toda a nossa plataforma, ok? Pode passar aqui também. Vamos pegar novamente o nosso carrinho junto com o nosso trilho. Vamos colocar um bloco de folha aqui os trilhos aqui em volta, quebrar esses dois trilhos. Vamos pegar novamente o carrinho, colocar aqui, mirar bem no cantinho, quebrar o trilho e agora empurrar o carrinho para aquela folha ali, OK? Maravilha, o carrinho entrou ele certinho. Vamos colocar o restante com folha. E agora a gente vai pegar novamente os nossos pistões, os observadores, agora já pegar também o repetidor, OK? Maravilha. E vamos fazer o seguinte, vamos colocar um pistão assim, mirado para cá, outro pistão assim, outro pistão aqui e outro pistão exatamente aqui, OK? Bom, vamos pegar o nosso bloco de construção, podemos preencher exatamente assim. Esse bloco aqui não precisa, pode deixar ele aberto, certo? Agora a gente vai colocar um liberador para cá, um liberador para cá e um liberador para cá, exatamente assim, ok. Vamos pegar os observadores, vamos, vamos colocar um observador mirado em cada liberador, certo? Vamos pegar o nosso bloco de concreto, colocar aqui em volta. Que você pode colocar bloco também. Agora, a gente vai colocar um repetidor mirado para cá, ok, nessa posição, e aqui a gente pode colocar um observador mirado para cá, junto com um concreto, exatamente assim, ok? Vamos pegar nossa alavanca, vamos colocar mirada nesse liberador aqui, e assim que a gente ativar, vai dar esse barulho, e agora ó, assim que a gente ativar, vai ficar rodando aqui, ok? Por que, que ao invés da gente colocar é, um observador igual a gente fez lá embaixo, a gente usou um repetidor. Bom, porque eles são mais confiáveis, tá? e os observadores no bedrock às vezes dá uns bugs que não faz muito sentido. Maravilha, vamos desligar isso aqui por enquanto, vamos retirar toda a redstone da nossa mão, porque agora a gente não vai precisar de quase nada, só desse bloquinho de redstone aqui e de um observador, OK? Bom, vamos pegar esse vidro, vamos colocar exatamente aqui, vamos puxar mais um vidro para fora. Agora o seu bloco de concreto, e aqui em volta, ó, nesse lado aqui, você pode puxar uma camada extra, ok? Vamos puxar essa camada extra, sim. Aqui atrás a gente também pode puxar uma camada extra, e isso aqui é para proteger a, a nossa farm de qualquer mob. Tipo aquele morb grande, que eu esqueci o nome dele, que spawna nas raids, deles não bugarem e ficarem aqui para fora, tá? Esse lado aqui também você pode, ó, preencher exatamente assim, certo? E agora você vai fazer o seguinte, tá? Você pode é, preencher só em cima da nossa câmera aqui, ó, assim, certo? Ó, puxei um bloco para cima. E aqui você pode puxar mais um para cima também em volta. E a partir daqui a gente já vai começar a subir a subir lá para fazer aonde a raid vai spawnar. Só que aqui em cima a gente vai colocar folha, tá? Aqui em cima dessa parte aqui a gente vai colocar folha para ne para nenhuma raid spawnar. Isso aqui tem que tomar muito cuidado. São, é, tem pouquíssimas coisas que você pode realmente fazer aqui. Eu recomendo que você use um andaime e faça aqui uma plataforma maior para você poder ficar. Mas não utilize outros blocos, porque a Raid pode spawnar aqui do seu lado, tá? Isso vai ser muito inconveniente. Vai quebrar a farm, além de poder te matar. O que é muito paia, né? Maravilha! A partir desse bloco aqui você pode puxar mais dois assim. Você pode subir mais um assim e agora. Pode subir mais dois e vai puxar mais um para fora, exatamente assim e subir mais um bloco de construção, ok? Você vai pegar os seus seis barcos e vai colocar um barco em cada canto aqui, ó. Para não dar bug, faz um, uma vez, faz uma parte por vez, então coloca um bloco, um barco aqui, outro barco aqui e outro barco aqui. Aí pode colocar assim e coloca outro barco aqui, outro aqui e outro aqui. Senão ele costuma dar bug e ficar no meio desse desse barco aqui, no meio desse bloco aqui, OK? Bom, não tem problema de você fazer igual eu aqui em uma área que neva, eu vou explicar para vocês como que vocês podem lidar com isso no final. Então vamos pegar aqui o nosso bloco de construção e vamos subir aqui nesse nesses outros lados aqui que a gente ainda não subiu, OK? Bom, para que que serve o barco? O barco serve pro Vex. Assim que o Vex spawna, é, se ele spawnar alguma vez, acontecer da da farm não matar ele rapidamente, ele fica preso aqui no barquinho, tá? Então, ele não tem, ele não vai te atacar, OK? Agora, antes de a gente fazer a parte de cima, a gente vai só acabar esse sistema aqui que vai jogar os itens lá embaixo. Então a gente vai quebrar esse, esse e esse e esse. Maravilha, exatamente assim. Podemos quebrar esse aqui rapidinho, só para gente poder entrar aqui. Essa parte é um pouco difícil, então eu recomendo que você desça um pouco e faça andaimes exatamente aqui embaixo, ok? Ok. Agora você vai vir exatamente embaixo desse liberador ali e vai colocar um observador mirado para baixo, tá? Isso é um pouco bem complicado. Maravilha, conseguimos. Vamos colocar um bloco aqui e aqui em cima a gente vai colocar uma redstone, OK? Podemos fechar aqui igual estava antes, podemos retirar todos esses andaimes que a gente não vai necessitar mais deles. E agora, assim que a farm estiver funcionando, vai estar tá jogando os itens lá embaixo. Vamos pegar aqui, então, as folhas. Vamos passar aqui, ó, para evitar que qualquer Pillager spawn aqui em volta. Fazer uma camada extra de. Nossa, deu um lag. Camada extra de segurança. E aqui na frente também é importante colocar a folha, tá? Então pode vir aqui, ó, e colocar a folha TL ali na frente. Maravilha! Agora a gente está 100% protegido. Vamos pegar os nossos concretos aqui. E podemos desligar essa farm por enquanto. Caso você queira deixar isso aqui um pouco mais bonito, você pode retirar essa alavanca e fechar exatamente assim, ok? E colocar aqui, ó, a alavanca nesse bloco aqui que vai ativar e desativar a farm. Isso aí é por conta própria, certo? É só se você estiver achando a farm muito feia, né? não que ela consiga ficar bonita. Maravilha, a partir daqui vamos contar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Agora podemos puxar todos os outros lados. Beleza? E agora a gente vai puxar seis blocos para cada lado, já contando com esse aqui. Então, 1 um, Dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui a gente pode fazer a mesma coisa. E é claro, a gente pode fazer uma plataforma grande aqui usando o nosso bloco de construção, né? Depois que você fizer uma plataforma grande assim com seis blocos para cada lado, a partir do nosso centro aqui, você vai pegar as suas folhas e vai puxar mais dois e pode passar ao redor de toda a nossa farm. Beleza, vai ficar exatamente assim. Não é tão feia quanto parece. Agora você vai colocar um bloco de folha em cada lado, na ponta, ok? Pode puxar um bloco para fora, assim, e vai subir um, dois, três blocos de altura. Quatro blocos de altura, na verdade, né? Um, dois, três, quatro. E você pode passar ao redor de toda a farma. Maravilha! Depois disso, você pode pegar o seu bloco de folhas e vai passar em cima de toda essa plataforma para não spawnar nenhum mob, tá? Agora exatamente aqui no centro da nossa farm, antes a gente fazer a parte com água, a gente pode puxar um bloco. Vamos contar um, dois, três. Podemos quebrar e no quarto bloco a gente pode fazer assim, ó, com folha, certo? Exatamente em cima. Isso a gente tá fazendo para não cair neve, para não cair nada lá e para principalmente não cair raio lá. Existe uma chance pequena. Mas essa chance existe de cair raio lá, ok? Bom, tem uma parte bem chata agora que é com os fios. Vamos pegar os fios e vamos passar em cima de todas essas aqui, ó. De todas essas folhas, não só em cima, mas também na parte de dentro, assim, ok? E na parte de fora, exatamente assim, ok? Por que, é que precisa dos fios? Porque com os fios, se cair um raio aqui na. Nessa folha ela não vai queimar porque vai cair na teia, então né? no fio, né? Então não vai pegar fogo. É uma camada de proteção que a gente adiciona, assim como no caso da neve, vai acontecer a mesma coisa, né? Ó, maravilha! Começou a nevar aqui, então a gente vai ver se esse sistema realmente vai funcionar. E não se esqueça de fazer aqui em volta também, tá? Aqui na parte do meio. Muita gente esquece de fazer aqui na parte do meio maravilha agora sim ó oh. tá vendo não tá formando nenhuma neve porque tá caindo tudo em cima da do fio e em cima do fio não consegue formar neve e agora a gente vai mexer com água vou pegar o balde e a placa a essa parte você tem que tomar muito cuidado porque se você tiver algum erro você vai ter que voltar e fazer tudo de novo você vai pular esse bloco aqui deixa eu retirar a neve Você vai Pular desse bloco e vai colocar a parte desse aqui, tá? Então você vai colocar nesse e nesse aqui. Aqui vai se transformar em uma fonte infinita, você vai pegar água aqui para você não ter que ficar indo toda hora lá embaixo, ok? Então adicionou um bloco, você vai pular um e vai adicionar no outro e vai criando fontes infinitas. Quando chegar aqui, lembre-se, você não pode colocar água aqui nas pontas de jeito nenhum. Então você vai colocar ali, ali e vai continuar colocando em volta até chegar aqui. Fazer a mesma coisa. Agora, nesse canto de cá, você vai mirar nesse bloco de cima, vai colocar água e vai colocar a placa exatamente aqui em cima, ok? Aqui ó, a parte desse bloco aqui também você pode colocar as placas e isso você pode fazer em volta de toda a farm, ok? Aqui não. E se você, assim como eu tá fazendo em um bioma onde tem gelo, ou seja, onde forma gelo aqui na água, é simples, é só você puxar um bloco para fora aqui, fazer uma camada dessa, só um bloco mesmo, não precisa de fazer na farm inteira, ok? Que se a água não tiver em contato com o céu, ela não vai dar gelo. E é claro que aqui em cima, ó. Pera aí, a gente vai pegar o bloco de folha aqui, nós vamos ter que preencher com folha em volta e também aqui embaixo, ok? e não se esqueça também de colocar fio em cima para se acontecer alguma tempestade não cair raio e queimar todas as suas folhas. maravilha! agora a sua farm tá 100% protegida contra ambientes gelados e aqui embaixo a gente tem Acabar de fazer, ó. Vamos colocar aqui placa em tudo e não se esqueça de adicionar água aqui em cima, em todos os lados, tá? Não mira nessa folha aqui, senão vai dar um problemão, te garanto. E se você fizer tudo certinho, vai jogar exatamente para esse bloco do meio aqui. Maravilha. E agora a última parte é uma das partes mais chatas, mais é, complexas de se fazer. Você vai ter que fazer um elevador de aldeão, né? Você pode fazer com água, você pode fazer com carrinho, você pode sair voando com o um aldeão porque você tá no bedrock é só colocar uma corda no barco que funciona. E quando você resolver trazer o aldeão, ó, você vai vir aqui um, dois, três, quatro. Pode ser aqui, pode ser na frente da farm também. Você que manda, tá? Um, um, dois, três, quatro. Pode quebrar esse aqui vai colocar dois blocos exatamente assim. Vai colocar uma cama em cima desse bloco, pode quebrar esse aqui. E você vai trazer o aldeão e vai colocar ele aqui em cima, certo? Exatamente assim. Essa parte é um pouco chata porque você vai ter que esperar anoitecer. Esse aldeão tem que linkar com essa cama exatamente igual esse aqui fez agora. E assim que anoitecer, esse aldeão vai dormir. Quando ele dormir, você tem que puxar exatamente assim, OK? Pode passar a folha aqui embaixo também para evitar de spawnar qualquer coisa aqui. A gente nunca sabe, né? Porque o Bedrock tem a capacidade incrível de ser muito bugado. E assim que tornar dia de novo, ele vai ficar bugado ali, não vai dormir é, para sempre. Então vai ficar perfeitamente aonde ele Deveria, esse aldeão aqui é o, é o aldeão que vai ativar a nossa Raid. Então a gente vai ficar lá embaixo. Assim que a gente tiver com o, o efeito de Bad Owen, a gente vai subir. E assim que a gente estiver em cima dessa, dessa plataforma grande que a gente fez aqui, a gente vai estar tá no alcance desse aldeão que vai ativar a farm de Raid. As Raids vão spawnar aqui, cair no nosso matadouro. E por falar em matadouro. a gente precisa de acabar ele. Então vamos vir aqui, vamos quebrar esse e esse bloco. Vamos pegar os nossos tridentes aqui. Vai sobrar mais cinco ou quantos você quiser. Você vai mirar bem ali naquela beirada ali, ó, assim e jogar todos lá. Pode ficar tranquilo que os tridentes não vão sumir, ok? Vamos colocar os livros aqui de novo, ativar e ele tem que ficar girando, tá? Exatamente do jeito que ele tá ali. Se ele não ficar girando, é porque não tá funcionando, recolhe eles e joga novamente, OK? Lembrando que se você tiver com uma espada com pilhagem 3 enquanto você usa a farm, você vai ter mais itens, OK? Vamos desativar aqui e agora na parte de baixo, a gente vai acabar de fazer o sistema aonde a gente vai recolher os itens. Eu vou pegar aqui, ó, o funil e o baú apenas, que é o que a gente vai necessitar, e o mapa no localizador, vamos mirar pro lado, que a gente fez aquela parte que joga os itens, no caso, é pro lado de cá. Vamos vir aqui embaixo, bem, bem junto com esse tronco aqui, ó. E exatamente aqui a gente vai subir e vamos quebrar esses dois blocos aqui, OK? Bom, agora a gente pode colocar baús aqui, você pode fazer o sistema que você quiser, cada um tem um sistema. E aqui a gente vai colocar funis mirado nesses baús e um funil aqui em cima, tá? Que os itens vão todos cair exatamente aqui, ó. Tipo essas bolas de neve eram para ter caído aqui, só que a gente ainda não tinha feito, né? Então aqui, ó, vai estar tá as bolas de neve caindo aqui e pronto, a sua farm vai estar tá funcionando. Agora é só você vir aqui ligar o seu matador, depois você pode fazer é, você pode levar essa alavanca para outro lugar. Maravilha, já estamos aí com o Bad Owen. Vou passar aqui para o Survival e pegar nossa espada com pilhagem para a gente poder testar essa farm maravilhosa. Maravilha, já tô aqui com a nossa espada com pilhagem 3, inquebrável 3 e reparação. É só o que a gente precisa. E vamos subir lá para nossa plataforma. Assim que a gente chegar lá na nossa plataforma, a gente vai estar tá com o efeito do Bad Owen aqui. Lembrando que assim que você está naquela plataforma de baixo, pode demorar um pouco para você pegar esse efeito. Vai ativar o... a barrinha de ataque ali. Ativa essa, aqui, essa alavanca. E é só ficar aqui esperando eles caírem, porque a farm já vai estar tá totalmente funcional. Olha só. Começou o ataque e. Vamos ver se tá funcionando aqui. Eles vão cair e já vão começar a morrer. E os itens vão ser todos levados ali para o canto. E aqui, ó, você vai pegar todo o XP. Cara, essa farm aqui é muito boa. Ela dropa até 1500 esmeraldas por hora. Ela é muito eficiente, além de vários outros itens, como livro de encantamento e. Itens de bruxa também, então ela é muito, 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 muito boa. Compensa muito fazer no seu mundo. Depois que você conseguiu esse efeito aqui, ó, herói da vila... Maravilha. Você pode desativar essa farm, é só descer aqui, ó, até a nossa outra base lá embaixo, pegar o efeito de novo do Bedouin, subir e recomeçar todo o ciclo de novo. Ah, e o melhor, Todos os nossos itens já vieram aqui para esse baú e olha só a quantidade de itens que a gente conseguiu com uma raid. Uma raid mais ou menos acaba em torno de 5 minutos, ou seja, em 5 minutos a gente já conseguiu essa quantidade de item aqui. Então sim, essa farm é realmente muito, mas muito boa mesmo de ser feita. Maravilha, pessoal, Eu espero que vocês tenham gostado dessa farm de raid. Ela é muito, mas muito boa. Eu sei que ela dá um trabalhinho, ela vai gastar um um tempinho aí da sua vida, umas 4, 5 horas, mas eu garanto que ela vale muito a pena. Eu tô utilizando ela muito lá na minha série survival. E por falar nisso, se você quiser ver o um episódio de uma série survival Bedrock Edition, ou seja, PE, console, a mesma versão, vai aparecer aqui agora um videozinho maravilhoso que foi lançado essa semana no canal. Não se esqueça de se inscrever se você é novo. Um grande abraço e fui!